Tudo bem, pessoal? Vamos continuar nossas aulas de geografia aqui na nossa terceira série do ensino médio. Nós estamos na unidade 2, né? Já estamos aí finalizando praticamente o nosso curso, mas ainda tem muita coisa para verificarmos, beleza, pessoal? Eu sou o professor Jefferson, vou estar com vocês aqui nessa aula que vai falar sobre um assunto que é muito importante, que infelizmente é um assunto relevante aqui para a gente. Que é a questão da desigualdade no Brasil. Vamos dar uma olhadinha no objeto de conhecimento da aula 9. Nós estamos na aula 9. Economia, produção, capital e trabalho humano são consequências de experiências humanas estabelecidas historicamente em diferentes contextos culturais e sociais. Formas de organização econômica e transformações técnicas, tecnológicas e informacionais ao longo do tempo. Novas formas de trabalho, produção e configurações de mercado no mundo atual, desigualdade social, exclusão digital e precarização das relações de trabalho. No detalhamento, nós temos aí modo de produção capitalista e a sociedade industrial no mundo, diferentes processos de organização espacial, as revoluções industriais e a resistência dos trabalhadores, o trabalho e o mercado de trabalho. Gente, essa aula, o assunto dessa aula, é sobre a desigualdade social no Brasil, beleza? Então vamos dar uma olhadinha. Prestem atenção que a gente tem muita coisa importante, infelizmente essa aula é muito importante. Então, vamos lá. Pessoal, vocês já ouviram viram, né, e se dá ou moram em áreas aqui como essa, né? A gente vê aí que cada uma dessas casas aqui, quando a gente passa por uma grande cidade, quando a gente visita uma cidade diferente, ou mesmo na cidade onde a gente mora, ela tem essas características. A gente consegue ver que nem todas as casas são 100% assim, é, bonitas, né? Cada casa, gente, ela tem uma história, né? ela tem uma família, ela tem uma realidade social, não é mesmo? A gente sabe, a nossa vida tem uma característica específica, né? Tem pessoas que estão um pouco melhor de vida do que a gente, não é mesmo? E tem pessoas que estão com uma condição bem pior do que a nossa, né? Olha que as pessoas que vivem nessas casas, a gente pode deduzir mais ou menos como é o estilo de vida dessa galera. A gente também consegue deduzir, ó, essa galera aqui de cima que mora nesse prédiozão bonito aí, a gente também consegue deduzir mais ou menos como é que é a vida desse pessoal. Então, quando a gente anda dentro de uma cidade, gente, a lógica é basicamente essa, né? Vai ter diferenças na característica de vida da população. O que a gente vai fazer nessa aula, gente, é, como eu falei, infelizmente é um tema que é muito relevante, é importante que a gente estude dentro da realidade brasileira, que é a questão das desigualdades sociais, né? As desigualdades, as diferenças. O que a gente vai fazer nessa aula, pessoal, é analisar alguns dados que são produzidos e que esses números, esses gráficos, esses dados, eles colocam na nossa cara esse problema, né? A gente já vê por aí em filme, em jornal, em... Matérias, problemas relacionados à população, pessoas pobres, pessoas em condições miseráveis, né? É muito comum. O que a gente vai ver nessa aula aqui são como a gente analisa gráfico, como a gente analisa dados que fazem a gente entender que essa dinâmica realmente ela está acontecendo no território brasileiro. Vamos começar vendo essa primeira tela aí que mostra, pessoal, que a desigualdade. Essa imagem ela traz a mesma coisa que a gente estava vendo aqui ainda agora. A mesma coisa que a gente estava vendo aqui ainda agora, né, nessa imagem aqui onde eu estava ainda agora, né, que é exatamente essa questão da desigualdade social. Né? É, e a gente verifica, pessoal, que aqui no território brasileiro, o Brasil, infelizmente, é, no ano de 2019, né, foi considerado como a segundo, o país com a segunda maior concentração de renda do mundo. O que significa isso? Significa que uma porcentagem muito pequena das pessoas aí no território brasileiro. É, tem aí uma grande maioria de dinheiro. Isso é concentração de renda, quando você tem poucas pessoas compartilhando aí muito dinheiro, enquanto você tem a grande maioria das pessoas com pouco dinheiro. Isso são as diferentes faces né, das desigualdades aqui no território brasileiro. E esse dado aí que a gente está vendo, pessoal, é de 2019. Em 2022, o Brasil passou a ser o país com a maior concentração de renda, com a maior desigualdade com relação ao dinheiro. No mundo todo, né? houve uma piora nesses índices. Felizmente, recentemente a gente teve aí algumas melhorias né? do, do, do ano de 2023 até recentemente houve uma melhoria né? nas condições de vida das populações mais pobres, ainda bem. Mas mesmo assim, o Brasil ainda tem esses problemas muito grandes. Vamos dar uma olhada então o dinheiro produzido por um mundo, pelo, pelo por um país é como se fosse um bolo. Eu vou mostrar para vocês agora aqui que essa divisão, essa concentração de renda no Brasil, ela funciona exatamente dessa forma. Ó. Os 40% mais pobres, aquela parte lá do, do canto, estão concentrando aí apenas 10% desse bolo, né, desse dinheiro. Enquanto isso aqui, ó, pertinho aqui, olha só a diferença dessa galera aqui. Os 1% mais ricos do Brasil estão tendo aí uma fatia de quase 30% de toda a riqueza que é produzida. É, no território brasileiro. Então, olha, visualmente a gente consegue ver claramente que tem essas diferenças, né? Lá no outro lado ali é muita gente com, pouca, com pouco acesso a essa renda, enquanto a gente tem bem menos pessoas tendo aí essa, esses acessos, vão poder ter uma vida mais tranquila, vão poder ter condições melhores. Então, há essa questão da desigualdade de renda, principalmente. Ela tem sido muito forte. Isso aqui são dados né, oficiais também relacionados ao Brasil e que é importante a gente entender também. Outro dado pessoal que ajuda um pouco a explicar isso aqui, que a gente vai ver na próxima tela agora, é um gráfico que mostra a proporção de pobres, né, da pobreza média no território brasileiro. A gente tem aqui um dado desde 1992 até 2017. A gente está vendo claramente nessa linha aí que houve, né, historicamente falando, que uma diminuição na quantidade de pessoas, né, de, de pobres, no, com pessoas consideradas pobres no território brasileiro, né, pessoas que recebiam ali cerca de 233 reais por mês por pessoa. Se em 1992 esse valor estava em 34% das pessoas no Brasil eram, estavam nessa categoria. A gente observa, por exemplo, aqui no ano de 2014 uma taxa muito mais baixa, de 8% das pessoas no território brasileiro. E depois, aí, 2015, 2016, 2017, a gente observa aí uma, um, o que aconteceu, uma tendência de crescimento nessas áreas. Então, pessoal, há, historicamente falando, o território brasileiro passou por essas variações né, com relação à quantidade da pobreza. Uma das coisas que ajuda a explicar isso, pessoal. É como evoluiu a questão da qualidade de vida no território brasileiro. E para isso a gente tem um outro índice que é muito importante, aqui na terceira série a gente precisa relembrar eles: é o índice de desenvolvimento humano, né? que é aquele índice que vai de 0 a 1, um, que mostra como é que está mais ou menos ali a qualidade de vida em média naquele país. Se em 1990 o índice estava em torno de 0,6. Aí, em 2018, esse valor deu uma aumentada grande ali, está em torno de 0,761. Esse número foi aumentando ao longo do tempo, tanto que em 2021 o Brasil atingiu aí em torno eh, o valor de 0,75. Esse valor ele faz ali na média, na comparação com outros países, faz com que o Brasil seja considerado um país de alta IDH, um país de alta qualidade de vida, educação, saúde, renda. Mas, infelizmente, é aquilo que a gente falou: não é todo mundo que tem essa qualidade de vida, porque tem pessoas com bem mais dinheiro do que outras. A gente sabe que o DH, eu vou mostrar para vocês agora esses dois mapas. A gente sabe que o DH é aquele valor que vai de 0 a 1, um, quanto menor a qualidade de vida menor, quanto maior, a qualidade de vida maior, certo? Só que esse valor ele não significa que todas as pessoas do Brasil tenham uma qualidade de vida alta. Né? O Brasil evoluiu em muitos casos, mas a desigualdade, a diferença, ela existe. De um lado aqui, pessoal, eu tenho os dados, os valores aqui de IDHM, que é o valor do IDH dos municípios do Brasil. Né? Em 1991, a gente vê aí essa cor avermelhada que representa municípios com baixo IDH. Então, o Brasil é, tem só alguns pontos em laranja aí que mostram algumas áreas ali de médio IDH. Então era muito grande a questão da pobreza no território brasileiro, né? Da qualidade de vida. Quando a gente vem para 2010, a gente já vê uma variação maior, certo? Algumas áreas em verde, que mostram áreas de ADH alto, e a gente observa uma melhoria. Quanto mais né, verde, amarelado vai ficando, a gente observa uma melhoria nessas questões ali da qualidade de vida. Então o Brasil ele evoluiu em vários sentidos. Porém, essa evolução ela é uma média, ela não, é, não significa que todas as pessoas, nesses municípios aí do sudeste do Brasil, do centro-oeste brasileiro, tá tudo bem. Né? Significa que, mesmo na média, quando a gente vai observar aquela população, existem esses problemas ali de ter gente que não tem acesso mesmo a nada, praticamente nada. Então a pobreza no Brasil ela ainda existe, infelizmente, por conta daquela concentração de renda. Infelizmente é isso que acontece. Mais um dado. Pra gente avaliar né? informações de mapas, de informações dessas cores que trazem essas informações para a gente. Continuando, pessoal, a diferença na próxima tela a gente vai ver a desigualdade racial no IDH do Brasil. Por quê? Questão racial, infelizmente, no território brasileiro, ela é muito forte. Por quê? A população preta, população dos os negros, os pardos, né? tem ali é, miscigenados, enfim, eles ainda são uma parcela da população que na média tem menor renda e tem menor escolaridade. E isso é um grande problema. Olha aí embaixo, a taxa de analfabetismo em 2009, segundo a PNAD, né, a Pesquisa Nacional de Amostra em Domicílio aqui no Brasil, né, ela traz em torno ali de 3,9% de brancos que são analfabetos e esse valor é um, praticamente é o dobro né, entre a população... Negra. E isso é uma situação ali que é muito é, dramática, ainda na, pensando na realidade brasileira. Pessoal, a questão da desigualdade no Brasil, ela não se explica apenas com esses números que a gente viu, tem todo um reflexo histórico, por isso que agora nós vamos voltar ao nosso momento do humanas -verso. Vamos lá. Pessoal, a gente vai voltar com os três professores, a gente vai já mostrar eles aqui, os professores de vocês aqui da terceira série, tá? A gente vai começar falando com a professora de história de vocês, a professora Shirley. Eu quero saber da professora se essa questão de desigualdade social no Brasil, ele tem, ela tem alguma raiz histórica? Lá no começo da história do Brasil isso aconteceu, né? Então vamos mostrar aqui. Professora, e aí? Esse negócio de desigualdade existiu ou não, hein? Muito bem, professor. Então, as raízes históricas da desigualdade social no Brasil, elas são muito profundas, que remontam ali ao período colonial. Lembrando que o Brasil inicialmente ele era uma colônia de exploração. Então, todos os recursos eram destinados à metrópole portuguesa, né? Então, em 1534 vai haver aquela divisão de terra só totalmente desigual, que a gente vai chamar de capitanias hereditárias. Então, vamos ter uma pequena elite latifundiária, dona de grandes extensões de terra, e isso vai fazer com que a desigualdade em si, se acentue aí, né? Somado a isso, a, a economia colonial, ela vai ser fincada na escravidão. Então nós vamos ter três séculos de escravidão aí, que vão fazer com que milhares de africanos escravizados venham para o Brasil para desempenhar diversas funções. Após a abolição da escravatura, em 1888, é, essas pessoas, elas ficaram alijadas de diversos direitos, né? É, não tiveram acesso à educação, à moradia, à terra. Então, isso vai fazer com que uma pequena elite se beneficie e uma grande parcela da população é, tenha é uma vida social inferior. As políticas públicas adotadas posteriormente também vão beneficiar essa elite. E aí a gente tem as raízes né, de toda essa desigualdade que, infelizmente, nós ainda vivenciamos hoje, professor. Obrigado professora. Daqui a pouco os outros professores conversam com a gente e é isso, né? A raiz histórica tá remonta, né? Desde esse período aí imperial, a questão, aquela questão racial que a gente comentou também está relacionado com o período escravagista que nós passamos por aqui, né? Então é, é o buraco é bem mais embaixo. A gente está vivendo hoje, o que a gente é hoje é reflexo de todas essas decisões lá de trás, né? Vamos continuar verificando mais dados. A aula, vou nessa próxima tela. A gente vai verificar mais dados que tentam Fazer a gente compreender essa situação. Né? Atualmente, pessoal, dados de 2019, dados recentes, é, a gente tem em torno de 11 milhões de pessoas que são analfabetas. Você acredita nisso? 6,8% das pessoas no Brasil em 2019 eram é, analfabetas. E a gente observa ainda que, quando a gente vê por regiões, esse valor ainda é. É, é alto naquela região lá do território brasileiro e no, quanto isso na região sudeste acaba tendo um índice bem menor de analfabetos mesmo assim o analfabetismo no Brasil que era bem alto né 40% acompanhava os índices de pobreza do Brasil esse valor aumentou diminuiu para esse número de 6,8 então quantidade de analfabetos diminuiu bastante certo mas mesmo assim ainda existe não é para ter pessoas sem acesso à educação essa próxima tabela, esse próximo gráfico que a gente vai ver aí, pessoal, ele traz exatamente esse, essa, essa fotografia como está funcionando atualmente. Olha o que está acontecendo aqui. Esse primeiro gráfico mostra só a variação entre pessoas jovens. E esse outro lado do gráfico aqui mostra pessoas idosas. Vamos ver, por exemplo, aqui a população que é jovem e que é branca. Olha só como era. Era 4,1% da população em 2016, e agora em 2018 passou a ser 3,9%. Diminuiu, mas a quantidade de pessoas brancas analfabetas é bem menor. Mas olha aqui a quantidade de crianças e jovens é, preto ou parda em 2016 era quase 10% e em 2018 baixou para 9,1%. Então deu uma diminuída, certo? Mas é maior ainda do que a gente verificou. Agora uma situação bem dramática, gente, é entre a população mais velha, que já é reflexo daquele período histórico do Brasil. Olha a população branca aqui de mais de 60 anos. 11,6% em 2016 e hoje em 2018, 10,3%. Mas a população preta ou parda com mais de 60 anos, esses índices são muito maiores. Era 30% lá em 2016 e diminuiu para 27% e meio uh, em 2018, então são índices assim que infelizmente são dramáticos, né? A educação, gente, ela é muito importante para tentar resolver isso. aí. infelizmente no território brasileiro a gente vê índices como esses aí, mas a gente sabe, a gente não pode esquecer que você estudar, conhecer, conhecer culturas diferentes é sempre muito importante. É por isso que agora, nesse momento aqui do Manas Verso, está de volta, a gente vai chamar o professor de vocês, o professor Rosângelo de filosofia. E eu quero saber do professor Rosângelo, professor bem bacana aí de vocês, saber se essa questão do estudo, do conhecimento, ela promove ou não promove a evolução da pessoa. Estudar, professor, vamos lá, é bom ou não é? Faz bem ou não faz? Muito bem, professor. Olha só, essa pergunta ela é interessante porque ela trabalha com três conceitos básicos e fundamentais para o nosso existir. Fala do estudo, da educação, fala de conhecimento, né? E fala também de liberdade. Olha só. Então, quando nós falamos desses conceitos, nós estamos dizendo que o estudo ele é o quê? É essencial para o desenvolvimento adquirido ao longo dos anos de um conhecimento que vai nos permitir atuar dentro da sociedade. Por isso que Paulo Freire falava para nós que nós temos que ensinar o aluno a ler o mundo para que ele tome consciência da liberdade que ele tem de existir e de trabalhar nesse mundo, ajudando -o a transformar esse mundo. Fugindo de quê? Daquelas ideologias dominantes. Olha a questão da liberdade aí, né? Olha o que o estudo traz para nós. Olha o que o conhecimento traz para nós. Então eles estão conectados ali. Muito interessante essa pergunta. Sim, professor, isso mesmo. Muito obrigado. Ali daqui a pouco professor Josino, né? O, o conhecimento ele liberta gente. Essa é a verdade, né? Ele liberta o estudo você sempre se, se aumentar, né? A sua bagagem cultural ela é muito importante, né? Se libertar um pouco daquele mundo onde a gente acaba vivendo, esse que é o papel da educação, né? Professor Rosângelo, muito feliz aí nas suas palavras, obrigado. Daqui a pouco a gente fala com o professor Josinho. Gente, trabalho no Brasil ele também dignifica. Trabalhar é bom, né? Para começar porque dá dinheiro. Mas a gente vai verificar agora algumas informações sobre alguns problemas também relacionados ao trabalho. A gente vai ver aí nessa próxima tela que existem uh, aqui no Brasil essa divisão feita oficialmente né, pelo IBGE, a questão da população economicamente ativa e a população economicamente inativa. Toda pessoa que trabalha aqui no Brasil entra nesse cálculo da PEA, população economicamente ativa. Aqui no Brasil, por exemplo, a gente tem 12,7 milhões de pessoas. Consideradas desocupadas, desempregadas, e 85,9 milhões de pessoas ali que estão trabalhando, né? Dados ali da Penalde Contínua de 2020. O que a gente vai fazer aqui agora é dar uma passada rápida em como é oficialmente né, definido pelo IBGE e quais são os conceitos corretos ali com relação às pessoas que trabalham no Brasil. Ou que não trabalham, tá, gente? Quando a gente fala de população economicamente ativa. A gente vai ver aquele primeiro ícone lá, que é as pessoas que são ocupadas e são empregadas. São as pessoas que exercem atividade remunerada em troca de salário, pessoas que trabalham aí, né? A gente tem também, a gente vai voltar agora ali para o nosso menu, né? A gente vai ver agora os trabalhadores por conta própria, eles também são pessoas ocupadas, certo? E são pessoas que são os autônomos, pessoas que trabalham por conta própria, né? Fazem um serviço, são pagos por isso e voltam, né? Continuando, tem outra forma também de trabalho aí no território brasileiro, aquele ali, que a gente vai ver agora aí, que é a população que é a empregadora. São pessoas que empregam outras pessoas, né? Exploram atividades econômicas de outras pessoas, tem um ou mais empregados. Então, isso também é uma categoria. Voltando aqui para o menu, a gente vai agora lá para cima, vendo as pessoas que são ocupadas, mas não são remuneradas. Tem isso também, né? Gente que exerce um trabalho na sociedade, geralmente trabalho voluntário, por exemplo, A gente que trabalha em ONG para ajudar pessoas, cuidar de pessoas, A gente que trabalha em igreja sem nenhum vínculo empregatício, por exemplo, né? Tem muito desse tipo de atividade também para quem acredita, para quem acredita, né? Nesses grupos e pessoas que trabalham em instituições mesmo que fazem atividades ali beneficentes, né? Então esse tipo de pessoa também realiza um trabalho, também são pessoas ocupadas, só que não recebem salário. Continuando, a gente tem pessoas que são ativas, mas não estão trabalhando. São as pessoas desocupadas. É o termo correto, viu, gente? Os desocupados são as pessoas que estão temporariamente desempregadas. Né? Elas não estão trabalhando, mas elas estão procurando emprego. Observa que tem uma diferença entre população desocupada e essa outra que a gente vai ver agora aqui, que é a população desalentada. Né? Tem uma diferença. São as pessoas que estão desempregadas, são desocupadas, mas pararam de procurar emprego. Pessoas que não estão mais, né? tão desalentadas mesmo. Né? Tem uma diferença entre desocupado, desempregado, mas assim que aparecer uma oportunidade eu entro. Os desalentados não, já entregaram aí para o universo. Essas são as pessoas da categoria da população economicamente ativa, mas existem as pessoas... Consideradas nesse último grupo aí, que é a população economicamente inativa, né? Como a gente vai ver aí nessa tela, são as pessoas que não participam do, da força ativa de trabalho aqui no território brasileiro, né? Elas não exercem atividade remunerada. É o que? As crianças, né? Pessoas que têm ali muitos jovens, não tem como trabalhar. A gente tem ali, então, pessoas que estão estudando, pessoas que já estão né, fora do mercado de trabalho, as pessoas mais idosas, as pessoas que só trabalham. No lar. Né? Homens e mulheres que optaram né, por trabalhar no lar estão fora do esquema do mercado de trabalho. Então essa divisão ela é muito importante porque ela é oficial. Né? A busca sempre é que todo mundo seja ocupado no Brasil. E os dados no Brasil mostram ali essas variações a cada momento, né, a cada período. A gente vai voltar agora para o nosso Manasverso, porque faltou falar com o professor Josino. né? sou Josino de, de Sociologia. A gente falou sobre população economicamente ativa aqui, e eu quero saber do professor com relação ali ao trabalho informal. Por exemplo, quando a gente fala de motorista de aplicativo, entregador que não é contratado, que categoria é essa? Isso aí ajuda ou prejudica essas pessoas, professor Josino? É, professor Jefferson, a gente sabe que a sociedade mudou e as relações de trabalho também mudaram, não é isso? E, claro, que a uberização, ela, você pode dizer assim: não, tem mais oportunidade de trabalho, só que as pessoas que trabalham, elas trabalham de, de, de forma informal, então elas não são é, cadastradas, não têm carteira assinada. E não tendo carteira assinada, elas vão ter mais prejuízo do que benefício. Porque, por exemplo, imagine uma pessoa que trabalha como um mototaxista, né? e essa pessoa se acidenta, por exemplo. E ele acidentando, ele vai ficar sem trabalhar, e ficando sem trabalhar, ele vai ficar sem receber. E aí, quem vai sustentar a família dele? Então, esse, essa questão da informalidade ela traz essa questão, que é uma questão séria né, na sociedade, porque deixa o trabalhador desassistido né, na sua previdência. Ele vai trabalhar. Porém, quando ele fica sem trabalhar, ele também fica sem receber. Então, essa é um dos problemas e que o próprio, o atual governo tem trazido uma discussão de como é, dar uma garantia para esses trabalhadores que trabalham dessa maneira informal, que nós chamamos de é, trabalho informal e a precarização do trabalho que hoje na modernidade chama de uberização. Não é isso. É muito complicado. Professor Josino, obrigado, obrigado aos três professores que colaboraram aqui com o nosso Humano Verso, né? São pontos de são formas né, de ajudar a gente a compreender essa situação aqui no território brasileiro. A precarização do trabalho, trabalho informal, gente que está trabalhando aí sem direitos, trabalhistas. É uma discussão muito séria. A gente ainda vai falar sobre isso, hein? Gente, vocês já ouviram falar da população neném? Já ouviram falar disso? Como a gente vai ver nessa próxima tela aí? Tem uma parcela da população brasileira, jovem, de 15 a 29 anos, que não está trabalhando nem estudando. Dos 47,3 milhões de pessoas aí, né, dos anos recentes do Brasil, aquilo que está circulado é que 23% desses jovens aqui no território brasileiro é muita gente, né? Não estuda e nem trabalha. Tem jovem que está estudando e trabalhando, tem jovem que está só trabalhando e não está estudando. E é outro problema. Tem jovem que está só estudando, tem jovem que está estudando e trabalhando, né? Que é essa galera que está ali de, de, dos 34%, mas esses 23% é um problema sério que os governos têm que correr atrás, né? O que fazer, então, para tentar ajudar a melhorar, como a gente vai ver na próxima tela aí agora? O que pode ser feito pelos governos aqui no Brasil, e então, como a gente vai ver aí, né, nessa próxima tela, como combater desigualdades, é realmente aumentar a riqueza nacional, né? fazer com que tudo que é produzido acabe chegando para a população mais pobre e também, né, buscar essa coisa de alcançar a população mais pobre de alguma forma, né? Chega de ver cenas como aquelas que a gente viu ali, que a gente vê o tempo todo no Brasil, né? É de gente procurando osso para comer, gente sem moradia, né? Gente tendo que trabalhar de qualquer jeito. É muito Complicado essa situação, então isso depende muito de decisões ali governamentais, principalmente, tá, gente? Pessoal, eu vou finalizar a aula de hoje é, citando é, alguns vídeos, alguns filmes para vocês, filmes que eu gosto muito. O Professor Jefferson gosta muito de cinema e esse é um assunto que ele é muito importante para a gente fazer a gente refletir. Então eu vou sugerir aqui alguns filmes para vocês que eu particularmente gosto muito que tratam essa questão da desigualdade social de maneira assim muito intensa, tá gente? A arte ela é muito importante, né, para a gente poder abrir aí o nosso conhecimento. O primeiro filme que eu quero indicar para vocês ele é muito bom, muito bom. É o Parasita, um filme coreano, sul-coreano, que traz aí uma família Começando a invadir ali, começando a ocupar os espaços dos empregos de uma outra família rica. Uma família pobre vai entrando ali na vida de uma família rica, só que o buraco é literalmente mais embaixo. Né? Vocês vão saber, caso vocês já tenham visto ou vejam esse filme, Eu recomendo muito. Vencedor de Oscar e tudo mais. Né? Esse outro filme, pessoal, Histórias Cruzadas, é um filme dos Estados Unidos, né? da, do, do, da, é, do ano de 2011. E que ele trata, traz aquela época dos Estados Unidos ali na década de 50, quando tinha meio que uma apartheid entre brancos e negros, e ele traz ali né, aqueles problemas que as empregadas domésticas, negras, né, obviamente, sofriam com as suas patroas brancas, né, mesmo pesado, era muito complicado, e dá, a gente consegue ter um panorama de como isso acontece. É um filme muito legal, muito, muito tranquilo, né? É, e tem algumas cenas muito boas também. Bom, trazendo para o cinema nacional, gente, também, para já trazendo para a nossa realidade, tem um filme aqui que é um pouco mais modesto, é o Casa Grande. É o um filme do Felipe Barbosa, brasileiro de 2014, onde ele traz ali o ponto de vista de um adolescente que vive numa família de classe média, vive bem ali, mais ou menos, tem empregado, tem tudo. E ele vai percebendo ali que a família já não está mais tão bem das pernas. Então ele vai sentindo. Né? Um filme interessante nesse sentido que ele vai percebendo que. O que aquela família ali estava vivendo não tinha peso nenhum. Ele vai tendo que se acostumar a viver de maneira mais humilde, reconhecer os problemas que acontecem com as pessoas que até então eram empregadas dela, dele, e acaba entendendo um pouco da realidade aí, da desigualdade brasileira. Um filme que também fala de desigualdade assim, de um jeito muito sutil é O Som Ao Redor, filme do Kleber Mendonça Filho. Excelente, excelente. Ele fala ali, né, de uma área do, do, do Recife, né, capital de Pernambuco, e ele traz ali algumas situações que fazem a gente entender que essa sensação de querer ser mais do que o outro, ela dá um certo prazer para quem tem dinheiro. É interessantíssimo ver essa vizinhança aí no bairro do Recife. Como é que essa questão da desigualdade ela tem um componente histórico também, como tem ali aquele prazer que as pessoas têm de prejudicar mesmo o outro. Né, tudo de maneira muito sutil, porque né, tudo, gente rica não se estressa tanto assim, não tem por que se preocupar. Né? Então, é um filme assim, nossa, incrível. E o melhor filme dessa lista, que eu, que eu recomendo mesmo que vocês assistam aqui, é O Que Horas ela Volta, filme da Ana Mulher que traz aí a Regina Casé como uma empregada nordestina que vai trabalhar numa casa é, em São Paulo. A filha dela chega do Nordeste para essa casa. E ela começa ali a perceber que né, é tudo muito esquisito nessa né, relação empregado, patrão, né? Parece ali. Muitas feridas entre a desigualdade vão aparecendo. É um filme incrível, ele é dramático, ele tem ali um momento muito bom é, para a gente fazer a gente refletir. Pessoal, o cinema, a arte em geral, ela faz a gente abrir a mente né, sobre essas situações. Viu, eu recomendo muito. Mas é sempre importante a gente entender que a entender a desigualdade do Brasil ela ajuda a gente né, a poder reconhecer o que pode ser melhorado sempre dentro do território brasileiro. Né?